Bom, olá pessoal, bem-vindos, sou Dan Robson. Antes de mais nada, deixa o likezinho, essa joinha aqui. Você cair de paraquedas aqui no conteúdo do Warframe, rapaz, se inscreve no canal, deixa um like, escreve no comentário, tem vídeo todo dia aqui. Hoje estou seguindo a série Baby Frame, estamos no episódio 110. Rapaz, isso aqui já virou a saga. Bom, vamos falar um pouquinho sobre. Eu liberei assim os planetas, tá? Todos eles, né? Então eu tenho acesso à arbitragem. O que seria arbitragem? Vou mostrar pra vocês assim, ó. Seguinte. Quando você vem aqui, ó, em navegação, tá? E você libera todos os planetas, não tinha nenhum pontinho azul piscando, né? Excesso de um negocinho que tem onde pegar o Grindel, tá? Você vai ter acesso a um alerta especial, que é aqui, ó. Vamos lá. Vamos falar sobre esse alerta aqui, ó. Tá vendo, ó? Esse alerta, tá vendo aqui, ó? Alerta de arbitragem, tá vendo? Arbitragem. Só vai acessar aqui quem liberar todos os planetas, todos que tiver tudo piscando ali, você vai fazer tudo, tá? Só que tem uma coisa interessante. Vocês viram lá no meu, na minha build, né? Algumas builds que eu estava jogando, que tem um mod que o Adaptation, né? E o pessoal perguntou, Dan, aonde que farma o Adaptation, tá? Que é o seguinte, ó, vamos lá pegar aqui a nossa Cora Coralina e vamos colocar aprimorar. Pode ver que aqui eu não estou usando, mas o que teria o Adaptation? Vamos escrever aqui. Ok, Adaptation, ó, esse mod aqui, ó. Ao receber o dano, 10% de resistência resistência ao tipo de dano recebido durante 20 segundos, acumula 90%. Rapaz, agora vamos pegar aqui nossos cenários, né? Vocês viram jogando aqui agora. Opa, deixa eu apertar aqui de novo pra vocês verem aqui, tá? Vamos pegar nossos cenários aqui, ó, tá? Então, muito amigo do Inaros, esse aqui principalmente, eu uso o Adaptation, tá, gente, ó. Aqui eu tenho que colocar algumas formas, né? Esquece isso aqui, tá, gente? Isso que eu falei que não ia usar esse modzinho aqui. Então, você vai ter que colocar aqui para cenários o Vitality. Tá? E o Fiber também não precisaria. Tá fazendo um teste. Armadura. É interessante aumentar com a armadura aqui, ó. Tá? Esse Inaros aqui fica bem tanque, né? Mas o que vai manter o Inaros forte aqui é o Adaptation, tá, gente? Mas depois eu trago umas builds, tá, gente? Aqui é só pra falar qual que é o mod. E aonde dropam o mod, tá? Então vamos pegar aqui, ó. Eu acabei de fazer uma arbitragem, né? Vou apertar o ESC aqui. E vamos ver qual é o resultado das missões. Tá vendo? O que a gente tem aqui, ó? Né? Nessa missão que eu fiz aqui, ó, de 26 minutos, eu dropei um Adaptation. Certo? Então já deixa o um likezinho aqui. É Adaptation, né? Beleza, gente? Você perguntou assim, onde dropa o Adaptation, Dan? É aqui, ó. Vixe, acho que tá meio que. Eu tô com uma cor forte aqui, vai ficar aí. Ficou meio branco, mas tudo bem. Vou dar pra. Então aqui eu dropo o Adaptation. Mas o que é mais interessante, gente? O que dropa aqui? Olha só, gente, aqui, ó. Olha só. Endo, ó. Escultura é a TAM. Eu vou subindo aqui, ó. Tá? Escultura é a TAM. A gente tem também. Deixa eu mudar assim, só essa luz aqui, que eu tá batendo um reflexo aqui. E tá ficando tudo branco aqui o. Eu esqueci de mudar o negócio ali, ó. Se eu aparecer. Não aparece mais, não. Vou fazer aqui, ó. Beleza, tá vendo? Temos aqui o Endo, né? O que acontece agora, vocês vão perceber com o tempo. É a partir de agora, né? Quando no final, quando terminar o Baby Frame, vai vir muita coisa pra. De vídeo vem pela frente. Gente, vai vir vídeo pra caramba. Calma, vocês vão ver a nova série. Vai ser muito legal, tá? Então assim, vocês vão perceber que eu não vou ter mais problema de Endo e vou estar upando tudo aqui. Então o que você vai fazer? Liberou a arbitragem, você vai ter acesso às esculturas, ao Endo, com mais facilidade, tá vendo? Esses avitos, tá vendo? Bastante, o Neurodes. Eu estou fazendo lá também um pouco de escavação, né? Mas o que é importante lá? Essência Vitus só vem em arbitragem, certo? Que a gente tem também aqui? Endo, assim, vem em mil e poucos. Vem aqui em outros lugares. Né? Esculturas, a Yatan, só vem em arbitragem, tá? E os mods raros, como Adaptation e outros modzinhos, tá? Que você faz, gente? Né? Vamos vender aqui para você ter uma ideia, só para continuar aqui, tá? Para não ter mais problema de Endo. Vamos lá, vamos apertar aqui na nossa. Só para resumir, né? Tá? Vamos ver, tô com 28 mil de Endo, certo? Vamos pegar aqui um modzinho. Vamos colocar aqui, ó. Primeiro eu vou colocar um pra vender aqui, ó. Eu só tenho essa esculturinha. Auto-instalar. Vou vender essas duas aqui, ó. Tá? Vamos lá só pra. Deixa eu ver se eu tenho mais. Acabou minha estrela embaixo. Dá mais uma dessa aqui, vai. Auto-instalar. Tá vendo? Foi de 600 pra 2.300. Então tem um 3 aqui, né? Vamos vender. Opa, tem um pernilongo aqui. Eu não gostar de longo. Vamos lá. Eu tô com 28 mil, né? Ó, de Endo, né? Vamos lá vender rapidinho isso aqui. Só pra vocês verem o que é importante na arbitragem. É quase um resuminho da arbitragem, né? Então, pegou a escultura? Você vem aqui, ó. Opa, pode vir aqui em cima, ó. Vai pegar o Endo, pegou a esculturinha, vende.
Tenta colocar ali, né, aquelas gemas lá, as estrelas da Yatan, para valer mais na hora da venda. Vende as esculturas. Para ter uma ideia, hoje eu fiz já 3 sobrevivências de 1 hora. E fiz essa escavação aqui com um amigo, mas tava crashando o jogo dele e saiu, mas pegou o adaptation. Vamos ver que eu gastei 3 horas hoje. Eu peguei pelo menos aqui, gente, eu devo ter feito aqui mais ou menos uns 30 mil endo. É, uns 30 mil endo eu fiz nessas 3 horinhas aí. Até mais. Fora as esculturas, tá, gente? Eu peguei muito endo lá, a gente fez lá, passou em 1500, 1500. Deve ter pego uns 30 mil endos ali. Depois eu vou tentar marcar direitinho, mas é muito fácil, ó. Vem aqui, cadê a bichinha? Tá aqui. Você vai clicar nela aqui, ó. Olha lá, extrair endos dos meus itens Ayatam, beleza? Vou vir aqui. Vou vender só esses que estão aqui, ó. Que já estão. Tá, não vou vender esse aqui não. Oferecer, ó, 6 mil. Tá vendo? Ó, lá. 1700, 1800, 2700. Extrair ainda. Já estou com 34 mil de endo, certo? Agora eu vou fazer o seguinte: vou apertar ESC aqui e vou lá maximizar um mod que eu acho legal. Porque assim, esses mods Umbra, eu vou maximizar ele porque eles vão fazer parte da nova série, tá, gente? É uma nova série, se prepara aí que. Nossa, vai ter muito vídeo na outra série e vocês vão gostar. Vou pegar aqui o meu Inaros, tancudo, certo? E eu vou montar uma build pra tá jogando. Opa! Pra tô jogando uma outra coisinha que eu vou montar aqui, tá? Vou vir aqui, ó. Vou colocar. Ih, só tem um dois aqui, né? Vou colocar em ações. Vamos maximizar. Opa! Mod. Vou maximizar o Vitality, que é o principal pra mim, ó. Tá? Vamos lá aqui, ó. Fusão. Tá? Olha lá. 20 mil e mais 1 milhão. Aplicar fusão, tá? Então, esses mods assim, Umbra, entendeu? Eles são bem mais caros do que os normais, tá? Mesma coisa que os primes, tá? Então você vai gastar aqui mais ou menos 40 mil de endo e quase 1 milhão, mais ou menos 1 milhão de. Deixa eu ver se eu tenho algum mod sem estar upado aqui. Pra gente ter uma ideia também de como vai ser pegando um modzinho prime sem estar upado, tá? Que acho que ele gasta mais ou menos isso. Vamos pegar, se eu ver se eu tenho aqui por raridade. Raridade. Primes. Eu queria pegar um prime mesmo, né? Aqui, ó, vamos pegar um desse aqui, ó, vamos ver, ó, tá? Vamos ver quanto que daria pra upar tudo isso aqui, ó. Tá, então assim, ó, um mod, olha lá, um mod Prime, ele vai 2 milhões de crédito e 40 mil de endo, entendeu? É, então assim, você vai precisar fazer o quê? Muito, muito arbitragem pra estar tá conseguindo bastante escultura Yatan, as esculturas, né, Yatan, vendendo elas e conseguindo os adaptations, os modzinhos lá. E também tem o seguinte, gente. Ó, vou mostrar pra vocês aqui no final também. Isso aqui, ó. Você lembra que eu falei essência Vitus, tá? O que você vai fazer com elas? Vou vir aqui, ó. Pegou a essência Vitus lá? Ó, de novo, né? Ah, já sumiu a última missão. Vou vir aqui, ó. Eu peguei a essência Vitus, vou vir aqui no sindicato. Tá vendo esse aqui, ó? Você vai clicar aqui, ó. Arbiter of X. Cliquei neles, tá? Mesmo que você for inimigo, você pode clicar aqui em visitar. Visitei. Vou dar ok aqui. Eu vou lá dar uma olhadinha. E aí, é o que você vai fazer com as essências Vitus, tá, gente? Então, aqui é quase um tutorial de arbitragem. É, pode ser o vídeo vai ter esse nome: Tutorial de arbitragem, tá? Que é mais fácil de entender. Chegou aqui, ó. Você vai virar de costa. Vai pra cá, tá? E vamos fazer o seguinte: ó lá. Honras de arbitragem. Nesse cara, ó, você vai clicar no cara da frente aqui, tá, gente? Ó, da sua direita ou sua esquerda. Direita, beleza? Cliquei nesse cara aqui, ó. Tá? O que que tem aqui, ó? Que também é importante, gente, ó. Tá? Fora você vai comprar bastante curva, tá? Aí, o que é legal? Pra farmar o Grindel, tá? Vocês vão ver um vídeo que eu vou fazer daqui a pouquinho sobre isso aqui, onde farmar o Grindel, tá? Ou você pode pegar a essência curvas aqui, ó. A essência Vitus, tá? Se eu vim aqui, ó. Vamos pôr tudo máximo, tá vendo? Eu trocaria isso aqui. Cada 10 mil. Cada um, peraí, cada 25 eu pego 10 mil de curva, beleza? Então assim, lá pra frente daqui uns meses, vamos ver, acho um mês e meio mais ou menos, se eu voltar mais ou menos acho com 1 milhão de curva e mais ou menos 1 milhão de renda, como que eu não consigo tanto fazendo arbitragem? Beleza, gente? Então essa aqui é um tutorialzinho, tá? Pra você estar tá usando aqui, depois se sobrar bastante coisinha, pode comprar também o mod Riven. De armas, a Shwing, tá vendo? Tem umas coisinhas bacaninhas aqui, ó. E comprar também a parte do Grindel, né? Você tem que comprar, ó, você tem que cortar aqui, ó. 25, 25, 5. Vou até comprar aqui, ó. Vou comprar.
Ó, vou comprar um desse. Vou comprar um desse. Tá, tá vendo ali, ó? E comprar um desse. O que vai acontecer, ó? Deixa eu ver se vai mostrar isso pra vocês aqui, ó. Aqui ele vai acionar o Windel, tá? Eu vou sair aqui um pouquinho nesse local. E aí você já fica ciente de onde que é. Lembre que eu falei pra você que vai liberar todos os planetas. Quando você compra isso daqui, vai aparecer mais três pontinhos azul no mapa também, ó. Quer ver, ó? São os lugares que você vai poder. Tem que colocar aquele sinalizador que eu comprei. Acho que é em Júpiter, não é isso? É em Júpiter? Aqui. Aqui, ó. Tá vendo? Ó lá. Tá vendo na Europa aqui, ó? É isso aqui aonde eu vou fazer pegar a parte do Grindel, tá? Mas isso aqui é para outro vídeo. Beleza? Por enquanto é só pra vocês saberem o que funciona, tá aí? Tá aqui. Não tinha isso aqui antes, tá? E bom que isso aqui não interfere na arbitragem, tá? Mesmo que eu venha depois eu não fazer isso aqui, ó. A arbitragem continua ativa lá. Beleza, gente? Então deixa o likezinho, joinha. E vamos embora aí que o Baby Frame tá chegando no final. Mas não fica triste não, que vai ter coisa mais bacana também. Vai ter. Não se preocupa não. Falou, deixa o likezinho. E pega o vídeo, mostra pros amigos. Não custa nada, é de graça. Come a pipoca que fica assistindo o vídeo. Falou, pessoal. Até mais, valeu.